o Sport anunciou 3 contratações: Kaique, atacante, Giovani, meio-campista, e de última hora, Fabinho, que é volante, que também joga de meia. Foram 3 pedidos do Gilmar Dalpozo ou foram contratações de entendimento da diretoria de futebol, Augusto? Um abraço. Toda contratação ela faz parte de um trabalho, tanto da comissão técnica como da diretoria. Um trabalho em conjunto de análise do elenco, de análise das carências e de análise do mercado. Isso é trabalhado numa parceria que a gente estabeleceu desde o início da nossa gestão. Então, ela tem a participação, sim, do treinador, da sua comissão técnica. Todos esses nomes são bem avaliados, né, para que a gente possa seguir em frente no aspecto burocrático de contratação, sobretudo no que tange ao aspecto financeiro. Então, todos eles tiveram entendimento com a comissão técnica. Aproveite e fale dessas 3 contratações de ontem. Olha, a gente trouxe o meia, Giovani, o meia experiente, com passagens no futebol brasileiro por grandes clubes como Corinthians, como o próprio Cruzeiro, que foi seu último clube, Curitiba e Goiás, onde inclusive esses times tiveram acesso à Série A. É um jogador que foi titular do time do Cruzeiro, inclusive chegando a ser capitão do Cruzeiro. Vem para uma posição que a gente tinha uma carência, que era um meia centralizado. É um jogador que tem uma boa desenvoltura na bola parada, um bom passe, uma boa qualidade, jogador inteligente, que sabe ocupar os espaços vazios de dentro do campo. Então vem para nos ajudar muito, numa posição que o Sport está carente. Estamos trazendo também o Fabinho, volante também com bastante experiência, que foi durante alguns anos titular absoluto, inclusive do Ceará, um jogador com muita disposição, estava no Goiás, estava agora no Botafogo, onde os jogos que disputou pelo Botafogo, disputou na condição de titular também. É um jogador que chega para nos ajudar muito no setor defensivo, é um primeiro volante, mas com qualidade de saída de jogo, e que com muita força, mas também muita qualidade. E o outro jogador é o Kaique, o centroavante, que estava no mundo árabe já há alguns anos, mas com passagem aqui no Brasil também por grandes clubes, é um goleador, e que vem para nos ajudar ali naquele setor, para que a gente possa seguir nessa caminhada, Wellington, de retorno à Série A do Campeonato Brasileiro. Ô Augusto, e ontem a torcida do Sport ficou alvoroçada com a possibilidade da vinda do Luan, atacante famosíssimo, que está meio que escanteado no Corinthians. O Sport procurou ou não procurou o Luan? Não, de fato o Sport tentou, nós procuramos o Corinthians, um clube do qual a gente tem uma boa relação, tem uma boa parceria com o Corinthians, e conversamos a respeito da possibilidade de contarmos com esse jogador. Haja vista que o próprio Corinthians não iria contar com esse atleta. Mas é um atleta que tem um padrão financeiro muito alto, um salário alto, e isso dificulta muito essa negociação. Mas ficou só no contato, de fato houve, não tem mentira nisso, não tem nada que fuja do trivial, do comum. O Sport procurou, procuramos o Corinthians, mas não foi possível avançar nessa conversa em virtude ao alto salário do atleta, mesmo com o Corinthians se dispondo a estabelecer uma parceria com o Sport. O Augusto, então dá a entender que o Sport tem bala na agulha para, na abertura da janela, lá para junho, contratar um jogador midiático, já que o Luan era um. Pode ser. Eu sempre tenho dito, a premissa não é que seja midiático, a premissa é que seja um jogador que chegue para ajudar, que chegue para encaixar no perfil de atleta que nós estamos procurando, numa condição de atingir a meta que nós estabelecemos para o Sport, que é o retorno à Série A. Para fechar, Sport contratou 18 jogadores. Foi demais ou está dentro do planejamento? Não, está dentro do planejamento. Já vista que também nós perdemos muito o ano passado. O elenco do ano passado, além de ser um elenco enxuto, um elenco que terminou a competição, já era um elenco bastante enxuto, e foi necessário a reposição das peças que saíram do ano passado para esse ano, e a contratação de outras peças que já faltavam, já tinha como carência no ano passado. Então a gente não vê dessa forma como exagero. A gente vê como dentro do padrão de um time que perdeu mais de 50% do elenco de um ano para o outro. Muito obrigado. Augusto Carreras, vice-presidente de futebol do Sport,